Olá, meus amigos, boa noite. Pessoal do Facebook já está online aqui. Eu só estou finalizando aqui a conexão com o Instagram, que deu um bugzinho aqui na hora que eu entrei. Eu sei que o Facebook já está online, né? Me desculpem pelo pequeno atraso aqui. Infelizmente, a gente fica sujeito a algumas imprevisibilidades. Celular que travou. Mas agora vai. Bom, aqui o pessoal que está online aqui no Facebook, sejam bem-vindos. Hoje é a nossa 24ª live, dia 2 de abril, por volta de 18 horas e 38 minutos em Manaus. Espero que o som e a imagem esteja bom para todos. Se tiver algum problema de travando ou algum atraso de som e imagem, por favor, me avisem. E que a gente possa fazer a nossa live aqui. Levantar alguns assuntos, né? Agora sim o pessoal do Instagram está com a gente, o pessoal do Instagram também, sejam bem-vindos, boa noite, nossa 24ª live, hoje dia 24 de abril, com um pouquinho de atraso, mas deu tudo certo. Eu acho que eu consegui resolver equacionar aqui o problema que eu estava tendo com a conexão no Facebook. Agora eu estou usando o Facebook 2 através do celular, né? O perfil 2, estou usando o perfil 1, e a página através do notebook e o Instagram através do celular. Então, com isso, eu estou falando com quatro plataformas aqui ao mesmo tempo. Aproximadamente 30 mil pessoas em condições de simultaneamente, lógico, cada um dentro quando entra, quando não entra, né? Nem todo mundo fica online, de condições de assistir. Mas quando eu falo assistir, participar, publicar, mandar mensagem, pergunta, aproveitando a oportunidade, compartilhem, divulguem nosso trabalho, nossas lives, todas que já estão publicadas. Seja essa ou sejam outras lives que já estejam publicadas em dias anteriores, né? Uma boa noite, a participação de todos. Estou vendo aqui o Edivaldo Muniz, está mandando boa noite aqui. Boa noite, seja bem-vindo, meu amigo. Pessoal aqui também do Instagram e do Facebook. Esses bugs que está dando aqui são por causa da conexão da internet. Ultimamente está complicado, né? Por causa da questão do coronavírus, muita gente está em casa, muita gente está online, está assistindo streaming, está baixando coisa da internet, está navegando. E aí, de maneira geral, está meio sobrecarregado. O Vando Maciel está com a gente também aqui no Facebook. É um amigo nosso, seja bem-vindo, sempre participando. Antônio Sounier, boa noite, meu comandante, abraço. Servimos juntos, meu amigo, pode falar. Diga aí pra gente aí. Será que tá dando um bug aqui no Instagram também? Porque eu não tô vendo ninguém entrando. Poxa vida. Caramba, vou encerrar e vou entrar novamente no Instagram. Eu acho que não. Estão aqui acompanhando pelo Facebook, pela nossa página, pelo perfil 1, perfil 2, a página fanpage do Facebook e o Instagram. A gente está acompanhando esses últimos dias aqui em Manaus, né, do término do prazo de filiação dos pretensos candidatos às eleições de 2020. Foi confirmado hoje a filiação do deputado estadual Josué Neto no partido PRTB, partido do general Mourão, né? Vai concorrer à prefeitura de Manaus. Isso não era novidade, todo mundo já sabia, essa semana que iria acontecer. Inclusive, ele assumindo a presidência do partido. Célia Stone está online com a gente também, seja bem-vinda. Podem deixar as vossas mensagens, comentários, que a gente vai acompanhando, vai lendo aqui, procurando debater algumas pautas, né? A questão do coronavírus continua, né? Hoje é quinta-feira, a semana está passando até rápido. A gente continua tomando medidas de precaução, de prevenção, evitando sair à rua, né? Eu estou trabalhando normalmente. O Exército está tomando também diversas medidas de prevenção e precaução, seja no rancho, seja nos banheiros, seja na aglomeração de sessões. Hoje, né, teve uma medida curiosa lá no quartel, durante o horário do almoço, que o pessoal não estava podendo servir a sua própria refeição. Tinha um soldado servindo individualmente.
para evitar, né, a questão da aproximação, das pessoas às vezes falarem, tossirem próximo da refeição. Eu achei interessante, né, muito bem, uma ideia muito boa. Eloy Souza está com a gente, boa noite, seja bem-vindo. Aí a Célia Stone está dizendo, Josué Neto nem pensar. Então a gente vê o interesse, né, de alguns candidatos nas eleições, Prefeitura de Manaus. Então o Josué Neto com certeza vai ser um dos candidatos a prefeito de Manaus. Pelo partido hoje definido, o PRTB, né? O pessoal me pergunta muito qual é o meu partido, né? E novamente eu digo, né? Eu não sou filiado ao partido político por ser militar da ativa. Eu fui candidato em 2018 pelo PSL, participei das eleições, tive um resultado bom, né? Foram 16.180 votos aqui no Amazonas. 14.654 votos em Manaus, na capital Manaus. Então é lógico que o partido que na época o Bolsonaro concorreu, né? Eu como candidato bolsonarista, como militar da ativa, né? Como militar do Exército, eu tenho consciência que muitos dos meus eleitores são ligados ao Bolsonaro e eu pretendo continuar trabalhando nessa linha de plataforma de campanha ligadas ao Bolsonaro. Eu acredito que o presidente vem fazendo um excelente governo, está fazendo exatamente tudo para que ele foi eleito, né? Seja nas atitudes ou seja nas medidas. Então eu estou satisfeito. Agora, lógico, que ia ter muita reação, gente esperneando, mídia, tudo isso aí já é novidade. Isso aí já está previsto. James Magalhães está online aqui com a gente. Boa noite também. Seja bem-vindo. Pessoal que estiver online, pode deixar suas mensagens, escrevam alguma coisa, faça. Porque não adianta só a pessoa entrar. Eu só tenho como saber aqui interagir quando a pessoa deixa uma mensagem. Só entrar, nem sempre eu sei se a pessoa ainda está assistindo. Aí fica complicado de eu falar, de eu responder e a pessoa às vezes não está nem mais lá. Acho que realmente deu bug na live pelo Instagram. Infelizmente, eu vou tentar encerrar e abrir novamente. Aproveitar que ainda estamos ainda com tempo hoje. Então eu vejo aqui os amigos entrando aqui, entrando na live e às vezes a pessoa não, se ela não publicar nada, não deixar nenhum comentário, uma pergunta, nem que seja um alô, um oi, a gente não consegue desenvolver pauta, né? Fica um pouquinho. A ideia da live não é só uma pessoa falar, é como se fosse uma espécie de conversa, né? Então, por isso que eu leio os comentários de vocês, as perguntas, procuro responder tudo, para que a gente faça aqui uma interação, né? Uma espécie de debate mesmo. Não sei se o som estiver baixo também, o pessoal pode falar, às vezes eu não falo tão alto. Normalmente o som é bem capturado aqui, não costumo ter esse tipo de problema não. O Mário Oliveira está online com a gente, tamo junto irmão, fé na missão, mandando uma mensagem. Elisânia Peixoto também, minha amiga Elisânia também está mandando um alôzinho para a gente aqui, seja bem-vinda. Hoje eu estou com a camisa do Brasil, né? Até esqueci de falar para vocês. Essa aqui eu saquei do fundo do armário, fundo do baú. Tive até que bater para cair a poeira dela, que é a camisa da seleção brasileira da Copa do Mundo de 94. É do Dunga ainda. É, do Dunga. Agora, camisa original. Eu tenho uma dessa amarela, tá bem já surrada, né? Mas aqui eu gosto muito. Tem muitas camisas de futebol, que eu gosto muito de futebol, recordação. Do Flamengo, então, passa de 10. Mais de 10 camisas. E tem uma azul dessa também, que já é a do Bebeto. Essa aqui eu saquei hoje do fundo do armário ali. Botei ela para pegar um arzinho ali, sair, perder o cheiro de mofo da poeira.
Isso aqui eu lembrei disso porque a gente fica vendo a televisão e eu gosto muito de ver canal esportivo, né? E tá passando, reprisando muito jogo. Eu já vi os jogos da seleção brasileira, eu vi a final da Copa de 2002, eu vi o jogo da Brasil e da Copa de 94, Copa de 98 eu vi jogo. O jogo que eu vejo assim, vejo que eu digo assim, que fica ligado à televisão, tu vai acompanhando os lances. E eu achei curioso que esses jogos que são reprises, os narradores, né, as pessoas que estão passando o jogo, eles estão narrando, renarrando, vamos chamar assim, vamos. Eles estão renarrando um jogo que já aconteceu. E narrando assim, trazendo para o contexto atual. Aí eles falam, não, aquele jogador, pô, esse jogador depois ele teve uma carreira muito bacana, fez isso, fez aquilo. E lógico, eles procuram evitar de falar o resultado do jogo, né? Ou deixar entender. Eu tava vendo um jogo essa semana da Copa do Mundo de 98, Brasil e Noruega, se não me falha a memória. Foi 2-1 para Noruega. O Brasil perdeu o jogo. Era o terceiro jogo da fase classificatória. E eu tava achando que o Brasil ia ganhar, não sei, todo mundo sabe, o Brasil chegou na final de 98, perdeu para a França, quer dizer, eu não lembrava que o Brasil tinha perdido um jogo durante a campanha, o último jogo. Era um jogo que já não valia nada porque o Brasil já estava classificado. E aí eu tava assistindo o jogo, tipo, esperando o Brasil ganhar. E quando eu vejo, a Noruega virou o jogo no finalzinho. Aí eu achei curioso isso. Mas é, né? Tempos de coronavírus, tempos de quarentena, a gente está reprisando, eles, né, estão reprisando e a gente está tendo as. A saudosismo, né? A nostalgia de assistir jogos antigos. E não é só da seleção brasileira, não. Também tem jogos de clubes também aí. Eu vi também alguns jogos aí do Flamengo, do Vasco. Mário Oliveira está falando aqui uma pergunta interessante. Qual a perspectiva para um adiamento da eleição? Eu não sei dizer, né? Tudo pode acontecer. A gente vê que a crise continua. Né? A gente já começa a ver uma quantidade grande de pessoas que estão se curando, né? Mas a gravidade da crise continua. As eleições faltam hoje 6 meses e 2 dias. Vamos arredondar aqui logo para 6 meses para as eleições. Até ali, muita coisa pode acontecer para piorar ou para melhorar. Eu acho que ainda está longe. Mas existe a possibilidade de adiamento. Existe, já foi ventilado, já foi falado por algumas autoridades, deputados, políticos, né? E a gente trabalha com o que a gente tem. Hoje a eleição é dia 4 de outubro. Então hoje eu continuo aqui conversando, debatendo, participando, raciocinando que vai ser daqui a 6 meses as eleições. Então aqui eu acho que agora começou a entrar o pessoal do Instagram. Não sei, deu bug no Instagram, começou a entrar, estou vendo bastante gente entrando. Algumas mensagens, o Roger Machado está aqui com a gente, o Roger, meu amigo, engenheiro civil, fomos colegas de turma lá na Newton Lins, o Thiago também está online com a gente aqui no Instagram, deixem suas mensagens, comentários, fiquem à vontade, depois vai estar publicada, vai estar gravada aqui a nossa live no Facebook, quem quiser acompanhar, assistir novamente ou, sei lá, querer compartilhar, divulgar também ajuda bastante. Vando Maciel está aqui falando, né? Nosso presidente precisa de força, pois tem muitos corruptos querendo a cabeça dele. Mas a população está com ele, é verdade. Hoje eu vi um vídeo, né, de uma senhora na saída do Bolsonaro, aquela saída que ele faz de manhã, né, lá no Palácio da casa dele, né? Esqueci agora, Palácio do Planalto. Acho que é isso mesmo, Palácio do Planalto. Não, Palácio do Planalto é onde ele trabalha. A casa dele é o Palácio da Alvorada, se eu não me engano. Acho que seja, vou ler. E aí a senhora falando um monte de coisa que precisava trabalhar, que estava com dificuldade, tudo, e é verdade, é o que o povo está sentindo na pele atualmente. Então, ele ouviu atentamente, né? E ela realmente representou o que muita gente tá sentindo. Josafá Figueiredo está falando que o áudio está ok, que bom. A Solange Lira está online com a gente, boa noite. O Vando aqui, Maciel, está falando que viu a final de 94. A final de 94 eu vi também, eu vi parte, eu cheguei mais na hora dos pênaltis ali. O Miller, Rainer Miller, boa noite, Fábio Russo, não abandone o nosso presidente, juntos somos mais fortes, avante guerreiro. Gente, é bacana esse comentário do Rainer, né? Desculpa se eu estiver falando errado. Eu queria falar para vocês uma coisa. Eu sou militar, eu não sou político. Sou militar da ativa. Eu entrei no exército com 16 anos. Eu sou filho de militar, sou irmão de militar, eu tenho uma carreira militar. Já estou hoje com quase 20, mais de 23 anos de serviço.
Eu não entrei ou não estou tentando entrar na política, participando de eleição, sendo candidato, por questões de vaidade pessoal, poder, querer se dar bem, como o pessoal fala. Não, eu entrei na política por causa do Bolsonaro. A minha inspiração é como se fosse assim o meu farol, como a gente fala, né? Então, eu tô na política por causa do Bolsonaro. E eu vou ficar na política, eu vou estar ligado ao Bolsonaro sempre até o final. Seja com mandato ou sem mandato. Então, isso que o meu amigo falou aqui, não abandone o nosso presidente. Eu tô lendo esse comentário dele, que foi muito bom, porque hoje eu respondi um comentáriozinho também de Facebook. Vocês que deixam comentários no meu Facebook, eu leio todos e eu procuro responder todos, no mínimo, às vezes dá um curtir. A pessoa falou: ah, depois que ganhar, não vira as costas para o presidente que nem outros fizeram. Eu só respondi assim para a pessoa: minha amiga, eu sou militar, militar é diferente. Só falei isso. E é verdade, militar é outra formação, militar, a gente tem valores, militar é diferente, nós temos valores. Foi assim que eu falei, se não me falha a memória. A gente vê aí, ó, dos deputados eleitos militares, quais deles aí que se viraram as costas para o presidente? Quem é que arruma problema para o presidente? Me fala um nome aí de um coronel, um general. A gente vê o Major Vitor Hugo aí liderando o governo do Bolsonaro lá na Câmara dos Deputados. General Peternelli, General Girão Monteiro, Coronel Crisóstomo, Capitão Contas, deputado estadual lá no Mato Grosso do Sul, Coronel Zuco, deputado estadual no Rio Grande do Sul, e outros aí. Diga um. Vamos lá, me fale aí. Um militar, algum deputado, senador de origem militar que esteja virando as costas e prejudicando o Bolsonaro. Nenhum, porque nós militares somos diferentes, a nossa formação é outra. A gente valoriza princípios de liderança, de lealdade, valores de camaradagem, confiança, honra, honestidade. Então é outra formação, gente. Isso também serve para saber dizer não. Eu recebo pedido todo dia de gente querendo alguma coisa, precisando de. E como todo mundo sabe que eu estou ligado na política, sou pré-candidato, as pessoas vêm me pedir coisas e eu não tenho jeito, eu não entro nessa. Eu não entro nesse negócio de dar ajuda para querer ter apoio político, ter voto. Não tem, não entro nessa aí. Eu não entrei na política para fazer esse jogo. Mas é isso aí, vamos prosseguir aqui. Às vezes eu falo muito e eu gosto mais de que vocês falem também. Solange Lira está falando: você acha que o presidente está perdendo muito seus eleitores? Eu acho que não. Eu acho que ele continua tendo uma grande apoio popular. Eu acho que eu vejo muita gente que não votou nele, que às vezes não, sei lá, balançou, não acreditou, que vem confiando nas medidas que ele está tomando. Agora, lógico, né? A mídia é sempre a mídia, tem uma capacidade de botar lixo na cabeça das pessoas, principalmente essa Globo, que é impressionante. Hoje eu vi um vídeo, gente, que coisa foi essa? Que surreal. O esquerdista lá, né? Depois lhe puxaram a ficha do cara, professor, sei lá o quê, técnico da faculdade tal. Depois ninguém fala que as universidades estão aparelhadas, sei lá o quê, o nome do cara que eu não me lembro. O cara botou um aparelho de som, um sistema de som para ficar simulando panelaço, fora, fora Bolo, fora Bolsonaro, e o cara, um monte de camisa, Bolsonaro isso, Bolsonaro, um monte de coisa assim, até Sérgio Moro isso. Eu fiquei olhando assim, olha o ponto que o cara chega, cara. Ele tem que colocar um equipamento de som para simular um panelaço. Então, esse negócio de panelaço que vocês estão vendo aí, é meia dúzia de aquele pessoalzinho, é aquele pessoal que a gente já conhece. Eu acho engraçado, eu gosto de ver o Siqueira Júnior, né? É aquele pessoal, é isso mesmo. Quem perdeu a boquinha, quem gosta do negócio do baseado, quem gosta de fazer coisa errada, quem gosta de baderna. Então é esse pessoal, tá bom? Mas é isso aí, vamos lá. A minha amiga Ellen tá falando que o vídeo tá pausando aqui no Instagram. Poxa vida. Mas tem algumas coisas que o presidente precisa rever. As coisas que ele fala, eu sou uma que votei nele e não estou de acordo com algumas coisas que ele fala sem pensar. E quem vai estar sempre de acordo com alguém o tempo todo? Tem um ditado que diz que a unanimidade, ela é burra.
Ninguém nunca vai estar sempre de acordo com tudo. E outra, todo mundo que votou no Bolsonaro sempre soube que ele é assim, autêntico, espontâneo, explosivo, é aquela negócio habitada, o corte Tramontina, de falar, de mandar real. Eu vi ao vivo na minha frente, ele chega lá e dá um corte num cara que queria fazer um vídeo, tirar uma foto com ele, em nome de uma mulher tal que ele não sabia nem quem era, lá no interior de sei lá da onde. E, porra, como é que eu vou falar, fazer um vídeo sobre uma pessoa que eu nem sei? Vai que essa mulher é uma bandida, pedófila, e eu tô aqui fazendo um vídeo de apoio pra ela? O cara ficou tudo errado, quer dizer, na hora ali na lata, pô. Então eu penso assim, eu penso assim. É um bando maciota. Olha, eu tô vendo muita mensagem aqui, então eu sei que eu não vou conseguir responder tudo, infelizmente, né? É difícil. Mas é. A intenção é boa. Boa noite, Claudete Souza, boa noite. O Jefferson Dantas, boa noite. Sejam bem-vindos. Mirelle Braga está com a gente, sempre acompanhando. Seja bem-vinda. Josafá Figueiredo já falou, né? O Roger Machado que está falando que o Bolsonaro é preto no banco. Exatamente, preto no banco. É pau, pau, pé da pedra. Pô. Escreveu, não leu, pau comeu. Vocês imaginam no nível que ele está, o nível presidencial, o acesso a tudo que ele tem. Gente, se o Bolsonaro já era chapa quente ali no baixo clero, ele era baixo clero da Câmara dos Deputados, ele era ali um deputado federal esquecido, abandonado, sozinho. E ele já era chapa quente naquela época. Imaginem hoje com o nível de informação. Tá travando aqui o. Eu vou tentar liberar uma memória aqui do. Tá travando o Instagram aqui, o pessoal tá falando. Imagine hoje com o nível de informação que ele tem como presidente, saber tudo o que se passa nos ministérios, nessas empresas estatais, que ele sabe, todo mundo sabe, isso aí é tudo aparelhado, que tinha mais lá era boquinha, cargo, corrupção, bandidagem. Imaginem como que ele tem que se controlar para não ter que chegar e mandar esse pessoal demitir, cortar, degolar. O próprio Santini, Vicente Santini, recentemente, que era assessor dele lá, fez aquele negócio do voo lá, do avião da FAB, ele foi lá ao vivo, na televisão, no dia seguinte, sei lá o que, ó, tá afastado, tá demitido. Imagina. Então é um outro nível, gente. Vocês não estão entendendo. A pessoa que votou no Bolsonaro e espera que ele seja ali vaselina, ah, não sei o que, vamos ver. Não tem jeito, pô. É o cara que tá lá pra roxar mesmo, pô. Pra chacoalhar o sistema, pra limpar aquela sujeirada lá toda, pô. Então, vamos ver aqui. Wando Maciel, fiquei interessado por política depois que vi uns vídeos do Bolsonaro e do filho dele. De lá pra cá, eu também entrei na política por causa do Bolsonaro. Solange Lira, deixei até de assistir a Globo porque ataca o presidente de todos os dias. Eu já não vejo o Globo, o Jornal Nacional. A única coisa que eu vejo da Globo de vez em quando é futebol e olhe lá. Algum programa esportivo, tipo Globo Esporte, que eu gosto muito de esporte. É, caiu o Instagram, eu acho. Que pena. Pena que o Instagram hoje não tá legal. Tá aqui conectando, mas. Aí o Wando falando ainda aqui, né? Você já viu a cara na varanda de casa cantando a ópera do Panelaço? Cara na varanda de casa. Não, isso eu não vi ainda não. Ainda não vi não. Tem certas coisas que não concordo que o presidente faz, mas não me arrependo de ter votado nele. É exatamente assim que eu penso também. Não dá pra concordar com tudo. Bom. Já estamos com 25 minutos de conversa. Hoje eu vou encerrar com uns 30 para o vídeo não ficar tão longo, até porque a gente procura abrir todo dia aqui. Ainda continuamos tendo alguns problemas técnicos aqui, ligados à conexão na internet, infelizmente. Hoje o problema foi mais no Instagram. Eu sei, aí o pessoal que está no Instagram, eu estou sabendo que tá meio instável, travando, estou vendo aqui. Um amigo aqui falou que caiu no Face. A princípio não caiu aqui não. Agora, a princípio não caiu não. Tô vendo online aqui no Face também. A Mirelle tá falando, as pessoas se vendem por R$ 50 na época de eleição e não procuram conhecer seus candidatos e depois querem cobrar algo. E perfeito, é exatamente assim que eu penso.
Então é essa coisa de fazer política velha, de troca de favor, de toma lá da cá, de me ajuda, me paga isso, paga aquilo. Olha, nem adianta. Quem estiver vendo aí essas lives, quem curte o meu trabalho, quem estiver acompanhando minha trajetória, quem quiser me ajudar, quiser confiar, quiser acreditar, saiba que não é esse tipo de política que eu procuro fazer, não. Ronaldo Picanço está online aqui com a gente. Boa noite, seja bem-vindo. O Vando está falando que o Face está travando. Bom, novamente eu peço desculpa para vocês pelo problema da, né, de vídeo estar tá travando, de qualidade de conexão, porque realmente, por mais que eu tenha uma conexão muito boa aqui em casa, mas a demanda está muito grande na cidade como um todo, né? E aí a gente acaba, o vídeo acaba travando, né? Me desculpem. Infelizmente é restrição técnica. Oba, olha a tosse. Olha o Covid. Olha o coronavírus. Não é não, não é não. Só uma tossezinha. Só de... Michel tá falando aqui que o Bolsonaro tá no caminho certo, Michel Matos. Eu também acho. Cara, em um ano, nem um ano e meio, olha quanta coisa ele já conseguiu fazer. Olha essa equipe de ministro que ele tem lá, cara. Pra quem não sabe, é o ministro Tarcísio. Cara, eu estudei no IME, no Instituto Militar de Engenharia. Eu sei a dificuldade que é lá. Eu estudei na Academia Militar das Agulhas Negras. Eu sei como é difícil ser bem classificado lá. O ministro Tarcísio, ele é um dos primeiros colocados de turma dele da MAN. E ele é 01, o primeiro colocado do IME, Instituto Militar de Engenharia, a melhor faculdade de engenharia do país. Então, o próprio presidente do BNDES, o Gustavo Manzano. Manzano, é isso mesmo? Eu acho que é isso mesmo, Manzano. Depois eu confirmo aqui. É também formado pelo IME. Nós temos ali o astronauta, o Coronel Marcos Pontes, formado pelo ITA, pela AFA. O Sérgio Moro não precisa nem dizer. O Paulo Guedes não precisa nem dizer. Nós temos ali um ministro da Saúde, um médico. Nós temos ali o ministro da Educação, o Weintraub. Então a gente vê tanta gente ali realmente tentando fazer um trabalho, tentando fazer as coisas acontecer, mas não, a mídia, esse pessoal da esquerda, esses comunistas, esses esquerdopatas, esses miolo mole só minando, só... O tempo todo criando intriga. Pelo amor de Deus. Estamos ali, o ministro da Defesa, um general de exército. E aí, já viu. Bom, a gente está tendo esse problema técnico aqui da internet. Eu vou fazendo os encerramentos. Então vai estar tá publicado aqui. Pelo que eu devo estar tá vendo aqui, eu acho que na melhor conectado. Acho que eu não sei ainda qual foi das melhores publicações, mas eu vou ver aqui. Eu acho que foi no Facebook 2, aqui no perfil 2, que a gente teve uma melhor interação aqui. Vou fazendo os encerramentos, amanhã eu abro novamente. Então, muito obrigado pela participação a todos. Novamente, desculpa pela dificuldade aqui de conexão. Está procurando melhorar aqui, quando vai fazer a live, fechar aplicativo, fechar tudo. E a próxima vez eu vou até dar uma desligada aqui nos roteadores que eu tenho na minha casa para ver se eu dou uma melhorada também. E aí, até a próxima, fiquem com Deus. Até amanhã ou depois de amanhã. Um abraço a todos, vou encerrando aqui. Uma boa noite.